Amigos da dança, hoje o segundo dia aqui em Berlim, nós vamos ter os conjuntos e na sequência vamos correr lá pro Stats Balé para a bolsa de escola chique. Diretora artística do estúdio Dança Luiza Carmo. Nós viemos aqui para Berlim através da seletiva do Tanzolymp em São Paulo em agosto de 2015. A gente está amando estar aqui, uma experiência bastante enriquecedora porque tem vários países envolvidos, muitas nacionalidades, todos nós estamos no mesmo hotel. E essa troca de informações, essa troca de cultural é muito importante. Eu vim com um grupo de 8 meninas e esperamos ser classificadas para a gala. Oi, tudo bem? Eu sou Melissa Hitt, coreógrafa da Escola Livre de Dança, que está com a Companhia Santista aqui em Berlim. Pela primeira vez, então está todo mundo muito ansioso. A gente está com um sapateado irlandês, representando o nosso Brasil. E a nossa expectativa é de que elas dancem bem, que elas sejam felizes, isso que importa. Rômulo Ramos, André Malozá. Grande. Tá achando aí do evento? Sensacional. Muito difícil, porque tem muito grupo, muito bailarino, muito solo, mas a gente está aí confiante de conseguir alguma coisa. E André, que tá achando do evento? O Brasil esse ano chegou para arrasar. Tem muita gente boa, vamos esperar aí os resultados agora. Já tem dois brasileiros que já ganharam bolsa de estudo para o Winnipeg no Canadá. Valeu, obrigado. Valeu. Livre de Dança, grupo Cia Santista de Dança, lá do Brasil. Somos de Santos e é a primeira vez que a gente está vindo para um festival internacional. Está sendo muito legal, uma experiência ótima. E aqui é tudo muito legal, a gente está adorando o festival, muito organizado, todo mundo muito gentil. E a gente está com a expectativa lá em cima, né? Para levar um prêmio bem legal para nossa cidade, para o nosso Brasil, é claro. Olá, meu nome é Fernanda, eu faço parte do grupo Estúdio de Dança Heloísa Carmo, de São Paulo. É a minha primeira vez participando do Tanzolymp. Na verdade, a primeira vez participando num festival de dança internacional, apesar de já ter viajado bastante para fora. E está sendo uma experiência incrível. Existem bailarinos de todos os lugares do mundo. Estamos podendo conviver com vários tipos de dança, vários tipos de estilos, de pessoas, de culturas. E está sendo uma experiência muito incrível e é muito emocionante estar aqui. Além dos workshops também que a gente está fazendo, com os professores que são super renomados e que agregam ainda mais valor para a nossa profissão ou para as nossas técnicas. Eu estou gostando muito de estar participando do Tanzolymp. Thank you.
espaço da Dança Escola de Balé do Espírito Santo. É a minha primeira vez aqui no Tanzolymp de Berlim. Eu tô gostando bastante, tô achando as aulas muito boas. Agora eu vou fazer uma audição e, assim, eu espero que dê tudo certo. Fiquem ligados, amanhã tem muito mais. Fui!